Olá, sejam bem-vindos a esse vídeo tour. Hoje estamos na rua Desembargador Mário Fernandes Pinheiro. Sou Tarcísio Melo, fotógrafo imobiliário, e vou apresentar esse apartamento de dois quartos, sala, cozinha, banheiro e área de serviço em perfeitas condições. O apartamento está bonito demais. Então, todas as janelas têm vista livre e tela de proteção. O apartamento está todo com luminárias em LED, isso é muito legal também, ajuda no consumo da energia. Toda a parte elétrica é toda atualizada, com tomadas no padrão novo, os disjuntores também, padrãozão. Todo o apartamento pintado, inclusive as portas. Então, assim, o apartamento está novo, novo. E detalhe, aqui tem uma área útil muito legal. Esse é o segundo quarto. Você tem uma área útil muito legal nesse prédio. Uma piscina grande, tem o play para as crianças. Banheiro você tem pia em mármore, armário embaixo da pia, espelho, sanitário com caixa acoplada e ducha higiênica, um box em alumínio com chuveiro elétrico. Todos os acabamentos, tudo cromado. E vamos lá, vou apresentar para você agora a cozinha do seu apartamento. Começando aqui, pia em mármore, armário embaixo em cima da pia. Tem um espaço aqui já para você pôr micro-ondas. Todo um piso aqui na parede com detalhe legal, né? Para fazer um acabamento. Aqui você tem um espaço para o fogão, que sai o gás de cozinha. E aqui na área de serviço você tem elétrica hidráulica para máquina de lavar, tanque, e o mais legal, esse janelão. Deixa eu ver se eu abro para cá, para direito. Acho que está travado. Esse janelão aqui com a mesma vista da sala. Então, assim, apartamento é muito bacana. Terceiro andar, portaria 24 horas, elevador. Os elevadores até foram reformados, são bem bonitos. Então, se você está procurando um apartamento nesse padrão, clica aqui embaixo, agenda com a gente uma visita com um dos nossos corretores, quinto andar. Tchau, tchau.